Olá, muito bom dia para você que está acompanhando a programação da Band Paulista. Começa agora o Agroband. Veja o que separamos para você na edição de hoje. O Ministério da Agricultura e Embrapa apresentam os 48 polos produtivos por onde deve passar a caravana Embrapa Fértil Brasil, que já começa neste mês. A Associação Brasileira das Indústrias de Óleos Vegetais reduz a projeção para a safra de soja brasileira deste ano. Mas mesmo assim, os estoques de óleo de soja devem crescer quase 30% em 2022. Centro-Sul do Brasil processa 142 mil toneladas de cana-de-açúcar na primeira quinzena de março, uma queda anual de 91,51%. A gente também traz as cotações agropecuárias, a previsão do tempo para a semana e tem muita música boa no nosso quadro Moda de Viola. Será que ela também, na falta de outro alguém, sente saudade de mim? A gente começa a edição de hoje do Agrobanjo falando que o Ministério da Agricultura e a Embrapa divulgaram os 48 pontos por onde deve passar a caravana Fértil Brasil, que já começa neste mês de abril. A caravana Fértil Brasil integra o Plano Nacional de Fertilizantes e tem o objetivo principal de promover o aumento da eficiência de uso dos fertilizantes e insumos no campo, diminuir custos de produção dos produtores rurais e estimular a adoção de novas tecnologias e de boas práticas de manejo de solo, água e plantas. É uma ação imediata, que é a caravana Fértil Brasil, que nós estamos iniciando agora, no mês de abril, visitando 48 polos agrícolas em todo o território brasileiro. Os nossos pesquisadores, nossos técnicos vão rodar o Brasil para, junto com os produtores, levar tecnologia, levar conhecimento para aumentar a eficiência do uso de fertilizantes. A caravana itinerante vai abordar questões práticas e de impacto imediato, que junto com outras iniciativas poderão promover uma redução de até 20% no uso dos fertilizantes no Brasil já nessa próxima safra, 22-23. Isso poderá gerar uma economia de até US$ 1 bilhão em custos diretos ao produtor rural. São várias medidas que, mesmo antes do plano se tornar realidade, ou ser lançado em 11 de março, eles já vinham sendo trabalhados, né? Muita alegria também ver os outros atores participando desse movimento, né? Iniciado por essa parceria inicialmente entre Ministério da Agricultura, SAI, Embrapa. Isso foi ganhando corpo dentro do governo federal e foi transcendendo. A caravana vai percorrer as principais regiões produtoras brasileiras, enfatizando a importância do manejo sustentável dos solos e fertilizantes para maximizar a eficiência de uso destes insumos. Serão aproximadamente 40 eventos presenciais nos principais polos produtores do país. Nós vamos percorrer, né, o agro em uma safra, né? E nós vamos começar por onde, senhora ministra? Pelo Mato Grosso do Sul, né, que junto com São Paulo será a primeira macro-região que a caravana vai passar, né? E nós prosseguiremos aí pelo Rio Grande do Sul e Santa Catarina, Paraná, Minas Gerais, Mato Grosso e Rondônia. Teremos estações concomitantes, né, porque em um ano há necessidade. Goiás, Distrito Federal, aí os estados do Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia, Amazônia, Ceará, né, Sergipe, Alagoas e Bahia. E o nosso querido aqui, onde a Embrapa Solos é sediada, Rio de Janeiro. São importantes parceiros na realização da caravana: a OCB, Organização de Cooperativas do Brasil, o SENAR, Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, e a Rede ILPF. E a caravana Fértil Brasil vai de encontro com tudo que a gente vem trabalhando para aumentar a eficiência e a sustentabilidade da produção de alimentos nos próximos anos e ajudar o Brasil a se posicionar cada vez mais como a grande potência agroambiental do planeta. Em clima de despedida, o encontro foi um dos últimos compromissos da ministra da Agricultura, Tereza Cristina, que desejou sucesso para a caravana e ressaltou algumas ações que podem ser acrescentadas ao projeto. Pode ser um bom momento para que o nosso observatório
também tenha mais dados, já que essa rede vai fazer aí com 20 mil profissionais andando por todo o Brasil, né, começando pelo meu estado, Mato Grosso do Sul, talvez colocar algumas coisas, eu peço que vocês pensem rapidamente, né, que o Pronasolos, enfim, alguns dados que sejam importantes para adicionar aos dados que nós temos no Observatório da Agropecuária, para que possamos fazer mais cruzamentos e mais análises sobre as projeções da safra brasileira, enfim, do que nós precisamos de insumos, enfim, quais serão os próximos problemas, enfim, que nós precisamos estar sempre à frente, né, do que pode vir a acontecer. E a Associação Brasileira de Óleos Vegetais reduziu a projeção da safra de soja deste ano no Brasil. Mesmo assim, a projeção é que o estoque tem um crescimento de 30% na comparação com o ano anterior. A nova projeção para a safra da oleaginosa corresponde a uma queda de quase 8% em comparação com a estimativa anterior realizada em janeiro. O corte é explicado pelas perdas decorrentes dos problemas climáticos que afetaram algumas regiões do país. Já o processamento se manteve inalterado em 48 milhões de toneladas neste último levantamento. No balanço de 2021, o processamento de soja no Brasil alcançou 47 milhões e 800 mil toneladas, volume recorde e 2% superior ao registrado no ano anterior. Desse total, 36,8 milhões foram destinadas à produção de farelo de soja e 9,6 milhões de toneladas para o óleo de soja. No caso do farelo, 19 milhões de toneladas ficaram no mercado doméstico e 17 milhões foram enviadas ao exterior. Já no caso do óleo, 8 milhões foram destinadas às vendas internas e 1 milhão e 700 mil foram embarcadas. Para a Biove, as exportações ajudaram a absorver parte do óleo que seria destinado à produção de biodiesel. Com a redução da mistura obrigatória do biodiesel ao diesel, o consumo interno caiu 6% na comparação com 2020, enquanto as vendas externas cresceram 50% no período. Para 2022, a entidade prevê uma produção de 9,7 milhões de toneladas de óleo de soja. Como a mistura obrigatória foi mantida em 10% neste ano, a estimativa é de que cerca de 8 milhões de toneladas fiquem no mercado interno e aproximadamente 1 milhão e 700 mil toneladas sejam embarcadas. Diante deste cenário, a estimativa é de que os estoques de passagem cresçam 30% para 622 mil toneladas. E com a chegada do outono, tem mudança na previsão do tempo. Confira agora como vai ficar para os próximos dias. Em Araçatuba, a semana terá mínimas entre 19 e 21 graus e máximas entre 31 e 34 graus. Em Bauru, os termômetros registram mínimas de 18 e 21 graus e máximas entre 28 e 31 graus durante a semana. Marília terá mínimas entre 18 e 20 graus e máxima de 30 graus. Em Presidente Prudente, mínimas de 19 e 22 graus durante a semana e máximas entre 30 e 32 graus. Em São José do Rio Preto, a temperatura mínima registrada será de 20 graus e máxima de 33. E a gente faz agora a primeira pausa do Agrobanja, é o tempo de tomar aquele cafezinho. Fique agora com as cotações agropecuárias. Na volta tem muito mais. A arroba do boi gordo foi cotada em Andradina e Araçatuba a R$ 327. A arroba da carne suína foi cotada em São Paulo a R$ 107,50. O quilo do frango vivo foi cotado a R$ 6,50. O litro do leite foi cotado em Avaré a R$ 2,50 e em Campinas a R$ 2,20. A caixa com 30 dúzias de ovos brancos foi cotada em Araçatuba e Tupã a R$ 151. A saca de 50 quilos do açúcar foi cotada em Ribeirão Preto a R$ 140,58 e em Santos a R$ 134,05.
Estamos de volta com o AgroBand. Preparamos uma matéria para falar sobre o melhoramento genético, que pode ajudar os produtores e, claro, a atender alguns nichos de mercado. É o caso, por exemplo, das mini hortaliças. Confere só na reportagem. O melhoramento passou a ser desenvolvido pelo homem a partir do momento em que ele começou a fazer agricultura. Então ele começou a coletar na natureza o que mais interessava dentro da gama de produtos que serviam para alimentação. E dentro desta seleção, ele começou a coletar os que traziam as melhores características de sabor, de tamanho, e foi aí que surgiu o melhoramento dos alimentos. O principal foco do melhoramento é obter produção, produtividade e resistência a determinadas doenças e pragas. E, como segundo aspecto, algumas características de sabor, de cor ou tamanho, ou mesmo tamanho de semente, né? O pêssego, como a gente conhece hoje, ele também é fruto de melhoramento. Então, e quando você não consegue na natureza as características que você deseja, seja para maior durabilidade na prateleira, para maior doçura, para maior tamanho, você promove mutações por meio de agentes químicos, por meio de radiação, e hoje em dia a gente ainda conta com a biotecnologia. Hoje existe uma grande diversidade de produtos que atendem determinadas características, seja para a produção industrial ou para o consumo de mesa. Resultado da evolução nos processos de melhoramento. E esse mercado está em forte tendência de crescimento, como é o caso das mini hortaliças, que tem previsão de aumento no consumo entre 15% e 20% ao ano. A produção de verduras, legumes e frutas em miniatura é um nicho promissor de mercado. Pode oferecer boa rentabilidade ao agricultor, mesmo que os investimentos iniciais sejam mais altos em comparação ao sistema de cultivo convencional. São produtos diferenciados, com um valor nutricional maior, certo? Produtos mais doces. E o mercado, pelas características melhores do produto, ele aporta mais recurso, ou seja, tem um valor diferenciado, sim. Vamos pegar como exemplo o mini tomate. Quanto eu tenho um quilo de um tomate convencional, variando aí de 5 a 10 reais, o quilo do mini tomate, ele vai, começa em 10 e vai até 40 reais, dependendo da época do ano. E a nova variedade de uva com sabor de frutas vermelhas, a BRS Melodia, desenvolvida pela Embrapa, tem como característica forte a alta produtividade. Segundo a Embrapa, ela pode dar até 2 safras por ano, com capacidade para colher até 25 toneladas por hectare em cada uma das safras. O programa de melhoramento genético da Embrapa, ele é absolutamente clássico, tradicional, não é? E conta, portanto, com toda uma base, não é? De relação com o setor produtivo, onde o foco são cultivares com características de boa adaptação, quer seja tolerância ao miúdio, quer seja tolerância à rachadura da baga, que é muito importante, de formas que, de fato e definitivamente, estamos criando cultivares brasileiras para as condições de competitividade do Brasil vitivinícola. O centro-sul do país processou 142 mil toneladas de cana-de-açúcar, uma queda anual de 91%, segundo a Única. No acumulado da safra 2021-2022, que vai até o fim deste mês, o centro-sul processou mais de 521 milhões de toneladas de cana, queda anual de 13,08%. A produção de açúcar recuou 16,30% na mesma comparação, para 32 milhões de toneladas, enquanto a produção total de etanol acumula 27 bilhões de litros, baixa de 8,88% frente ao mesmo período da temporada anterior. Desse montante, 10 bilhões de litros são de etanol anidro, 12,61% a mais do que o ano antes, e 16 bilhões de litros de hidratado,
baixa de 19,13%. Já a produção de etanol de milho avançou 36,22% no ano, a 3 bilhões de litros. A gente faz mais uma pausa aqui no Agroband, vai ser bem rapidinho. Na volta, você já sabe, tem música boa no Moda de Viola. A saca do café foi cotada em Franca a R$ 1.260 e em Marília a R$ 1.200. A saca da soja foi cotada em Assis a R$ 176 e em Avaré a R$ 185. A saca do milho seco foi cotada em Assis a R$ 85 e Araçatuba a R$ 97. A saca do feijão carioca foi cotada em Avaré a R$ 340. A tonelada da mandioca a granel foi cotada em Assis a R$ 759 e em Ourinhos a R$ 680. A cana-de-açúcar fechou no campo a R$ 129,35 e na esteira a R$ 144,49.